Pessoal do canal Riff Marinha no YouTube, Facebook, novamente aqui na loja do Sérgio Pantaleão, a Starfish. Tive o prazer de conhecer pessoalmente o Danilo e o Felipe. É isso? Eles fazem parte do grupo de leilão. Gravei a matéria aí com o Daniel e com o Fernando. Deve estar saindo no ar nos próximos dias, falando sobre compra e grupo de leilão. Né? O que vocês têm visto no grupo de leilão? Tem coisa boa para comprar? Tem coisa ruim para pagar caro? Como é que funciona? Por foto a gente vê. Tudo é bonito por foto, né? Por foto, mas, tudo bonito. Mas eu não comprei, faço parte lá de um grupo, não comprei, mas tenho camaradas que compraram que tiveram aí suas experiências ruins em relação a isso de não ter visto animal antes. Né? O que você deve estar falando? O pessoal arrematou uma muda, arrematou uma colônia, pede para fazer um videozinho. Se puder, esperem para pagar e tá pegando esse animal em uma semana, 15 dias. Por quê? Como a gente sabe, pega, faz uma mudinha e demora ali 15 dias para tá cicatrizando. Então dá uma segurada, ó, vou comprar, vou te pagar, mas faz um videozinho para mim, me manda, tá tudo certo. Para não ter esse tipo de problema que nem tá falando. Leilão, grupo de WhatsApp, é uma coisa nova que chegou agora, né? Ajuda muito o hobbyista iniciante. Às vezes tem uma oportunidade, tem algum produto legal, a um preço bom, mas também às vezes tem aquela pessoa que tem um aquário, que tira uma muda e por falta de experiência, faz o quê? Pega, coloca aquela mudinha e te entrega. Entregou isso, ela não está cicatrizada, você acaba perdendo um animal, perde o dinheiro e tem um desgaste daqueles que ninguém merece, o estresse. E o Danilo aqui, perguntando, conversando um pouquinho sobre aquário, estou sabendo que tudo que você aprendeu foi aqui na loja do Sérgio. Com certeza. É isso? Quanto tempo de aquarismo? No Marinho eu estou há 4 meses. 4 meses no Marinho? E antes veio do plantado doce? Sim, né? No de água doce eu tô desde 2009. Então, já tive jumbo, já tive aquário de 400 litros. Então, já tinha uma boa experiência, mas no Marinho eu tô peixe novo, literalmente. Peixe novo. Tô aprendendo tudo, com meu irmão mais novo também. Tô mergulhando de cabeça aí pra aprender mais sobre esse hobby. E o foco? E o foco será o quê? O meu hoje é um nano de 27. Nano 27? 27 litros, mas agora em abril eu tô com um projeto pra migrar pra um de 105. 5 litros. O pessoal que vai começar com um nano de 27 litros, muito difícil. Assim, você tem que ter um cuidado muito grande, cara. Eu costumo fazer uma TPA mínima ali uma vez por semana. Como dica, é não arriscar corais muito difíceis. Então, seja humilde, né? Vai buscar um coral mais fácil. Eu só tenho zoantos de SP, uma Kenya e uma China. Tem um Blenheim Bicolor e um palhacinho, sei lá, 5 centímetros. Então, assim, pesquisar bastante, né? O nano, infelizmente, ele exige um cuidado maior do que o aquário. Grande, né? Então, toma cuidado com o bichinho que você vai colocar lá para não se arrepender depois. É o que a gente fala, né? Quanto menor o aquário, mais estabiliza. Estabiliza muito fácil. Eu tive uma experiência muito ruim agora no carnaval. Fiquei 4 dias e comprei um alimentador automático. Mesmo no nível mínimo dele, ele despejou mais comida do que o necessário. Não tenho muitos bichos, então o nível de amônia ficou gigantesco. Eu já fiz uma TPA na quarta-feira, não adianta, eu vou ter que fazer uma outra hoje, comprei alguns produtos aqui no certo para dar uma estabilizada. Então, assim, esse cuidado que, se fosse um aquário maior, não precisaria ter tanta preocupação. Com aquário maior, você tem uma folga ali, você tem uma margem de erro, né? Exato. No pequenininho tem margem de erro. Mas você quer, pessoal, depoimento do Danilo aí, que tem um nano aí de 27 litros. Dá pra ter. Tem que fazer que nem isso, tem que estudar, né? E vou repetir, começou a vida de aquarista aqui com o Sérgio. Então, tô falando isso aí por quê? Porque hoje em dia, o que a gente vê? Todo mundo aprendeu tudo, aprendeu sozinho. As pessoas parece que não tem um passado, não tem um histórico no aquarismo. Mas aqui não, aqui é legal a gente ver, ouvir e ver testemunha de que tudo que aprendeu teve um lojista, teve alguém com experiência que passou. E hoje consegue ter um aquário de 27 litros por conta do que ele sabe. Se o que ele aprendeu. Certo? Então, pessoal, isso aqui foi uma entrevistinha rápida, porque eu não poderia deixar passar. Tinha conversado com eles antes, falei, não, vou gravar para vocês estarem sabendo alguns detalhes, algumas curiosidades. Prazer em conhecê-los. Prazer, viu? Pessoal, um abraço para vocês. Tchau.